Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros! Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car! Meus queridos, hoje o vídeo está sensacional, tá muito bacana. Nós invadimos, vamos colocar como? Um atelier? Atelier? Acho que é isso que chama. Da loja O Mundo das Miniaturas. É, rapaziada. E o que que tem lá de novidade? No quarto, no subsolo. Galera, adivinha. Bom, você já sabe, vocês já viram o título aí, né? Tem customização de miniaturas, galera. Olha que bacana. Que isso aí pra quem é colecionador, né, raiz como nós, assim, isso aí é um paraíso, né? Muitas vezes a gente tem uma miniatura aí antiga, precisando de uma reforma. E, meu, a loja faz. Olha que bacana. Que legal isso, né? E eu fui mostrar um pouquinho ali pra vocês como é feito o processo, né? E tá bem bacana. Tem algumas customizações ali legais também. Pra gente estar olhando e vendo. E galera, se você precisar reformar sua miniatura, pintar, quiser customizar ela, olha que bacana. Eles fazem, galera, lá na loja Mundo das Miniaturas. Então tá um vídeo muito bacana, espero que vocês curtam. Esta loja, ela é de São Paulo, tá? Bora lá ver esse vídeo, galera, que tá muito bacana. Fica com o vídeo! Fui! Galera, tô aqui com o Sérgio, que trabalha aqui na loja, faz as customizações, e nós vamos estar mostrando e falando um pouquinho. Galera, todas as informações da loja vai estar aí abaixo na descrição do vídeo, tá? Então, se você tiver qualquer dúvida, vai estar telefone, endereço, site, enfim, páginas, tudo aí da loja, abaixo do vídeo, na descrição. Bora lá ver aqui um pouquinho do que o Sérgio faz aqui na loja Mundo das Miniaturas, que é muito bacana. Galera, isso aqui é o trabalho que a loja Mundo das Miniaturas faz, através do Sérgio. Ele vai estar contando para nós um pouquinho aqui do que é feito. Fala para nós aí, Sérgio. Pega uma miniatura a pedido do cliente, né? Ele faz um... Ele aplica, ele faz um paralama baulado, então a gente aplica umas chapas de metal, alumínio, né? Que nesses Opala também. São aqueles Opala que saem nas bancas, a gente faz uma transformação, mexe nos paralama, faz um aerofólio, a gente faz esse aplique aqui, né? Depois toda a pintura com decalque, verniz automotivo. Olha que legal, galera. Mostrar a frente aqui. Olha isso. A gente pega aquele Opala SS ou aqueles Opala Stock que saem também nas bancas e faz toda essa transformação. Os Hot Wheels também, a gente faz algumas coisas a pedido do cliente. Aí galera, vocês gostam de Hot Wheels aí? Olha que bacana. Fazemos aí qualquer decal, qualquer tipo de transformação. Muito legal. Eu vi essa Brasília aqui, vocês também fizeram? Isso, essa é aquela Brasília do Ingo, né? Essa é do... Olha que legal, galera. Ela é da escala 1x32, né? Essa é 1x32. Olha que legal, galera. Olha a gaiolinha. Meu, sensacional. Esse daqui também? Esse na verdade, é de um cliente, mas eu vim pra retrabalhar nele, né? Que ele pegou de um outro cara, então ele... Vamos fazer um retrabalho nele. Aí, galera, tá vendo que legal? Pode trazer sua miniatura aqui. E também mexe, faz reforma também.
E agora esse daqui você acabou de fazer, né? É, esse aqui também o cliente trouxe a miniatura, ele quis fazer só a parte de adesivo, decal, né? Depois a gente aplica o verniz nele todinho, o carro é todinho desmontado e aplica o verniz para proteger também a parte do decal, né? Muito bacana. E aqui, galera, ó, tá sendo reformado aqui, pintado, ó. Essa vai ser uma van do correio, né? Estamos esperando chegar o adesivo, mas vai sair em série, vai ser feita várias. Por enquanto vai ser um primeiro lote aí só, né? Que bacana. E aqui, galera, olha só o Opala 1x8. Isso, aqui que serve nas bancas, né? É. E nós vamos fazer ali na cor laranja, que é para um cliente que ele tem um Opala real, né? Uhum. Vamos fazer com a faixa do SS mesmo, né? Então ainda estamos ainda no fundo, né? Vamos fazer agora a parte de lixamento, deixar prontinho para fazer a pintura. Depois é aplicar o verniz, tudo, a lozada do decal e a parte final, que é a montagem, né? Muito bacana. Olha que legal, galera. Trabalho que eles fazem. E se a galera tiver uma miniatura também quiser trazer aqui, vocês fazem também, qualquer, né? Qualquer coisa. Não precisa ser feito nela, nós fazemos. Olha que legal, galera, o Opalão todo desmontado. Pra quem tem fazer uma peça em metal. Até peça faz. Eu já fiz várias coisas, fiz capô, parte de alumínio. Meu, que bacana, galera, olha isso. Aqui tá todas as peças do Opalão. Logo, logo vai... Tá aí bonitão. Pro seu dono. É isso aí, galera. Agradeço aí, pela a loja Mundo das Miniaturas, pela oportunidade de estar trazendo isso para vocês, né? Quantos aí às vezes procura um local para poder estar customizando sua miniatura, né? E tem aqui, galera. Agradeço ao Sérgio também, obrigadão. Valeu. E é isso aí, galera. Qualquer coisa, tá tudo aí na descrição, os dados da loja abaixo do vídeo. Tchau, tchau. Fui!